E aí pessoal, beleza? Bem-vindos outra vez ao canal Coleção Paralela. É outro dia de falar de gibi, e de gibi antigo, de personagem clássico nesse canal. A gente vai falar, já estão vendo ali, do Flash Gordon, as duas edições que foram lançadas pela editora Abril nos anos 70. Para ser mais exato, no final dos anos 70, já que ambas as edições são de 1979, ó, janeiro de 1979, este é o número 1, né? Depois eu vou mostrar aí mais detalhes. A capa é muito bonita, né? É uma edição muito caprichada, se for para pensar na época. E este daqui é o número 2, lançado em abril de 1979. E por que que eu estou enfatizando as duas edições lançadas pela editora Abril? Porque eu fiquei sabendo numa conversa com meu amigo Cássio Witt, do canal Milhas e Milhas. A gente conversa às vezes pelo WhatsApp e tal. O Cássio é um amigão, uma pessoa que eu considero demais. E ele estava me contando, eu fiquei sabendo através dele, eu não tinha essa informação, que a editora Abril, quando lançou essa revista do Flash Gordon, ela só lançou essas duas edições. Só teve a número 1 e a número 2. E não teve outras. Eu não sei dizer se havia intenção de lançar outras, ou se desde o começo eram para ser apenas as duas. Eu acredito que talvez a intenção fosse lançar outras e por alguma razão acabou não indo adiante. O que é de se lamentar, né? O Flash Gordon é mais um daqueles personagens com os quais eu havia tomado conhecimento quando menino. Eu sabia da existência do personagem, mas sabia muito por cima, sabia muito pouca coisa. O Flash que eu conhecia era o da DC, né? Era o Flash clássico da DC. E eu achava estranho esse personagem com o nome Flash Gordon. Até ter alguma informação a mais sobre o personagem, eu cheguei a me perguntar se eles tinham poderes similares, alguma coisa assim. Até que, né, com o tempo, obtive mais informações e fiquei sabendo que absolutamente nada a ver, né? Flash Gordon é um personagem literalmente de ficção científica, né? É um cara vivendo aventuras espaciais com alienígenas e tecnologias, e principalmente combatendo o seu grande inimigo, né? Qual é o super-herói que não tem, cara, um arqui-inimigo, né? E o Flash Gordon sempre combatendo o seu arquirrival, o Ming. A revista, como eu disse, era até bem caprichada. O número 1 veio com uma matéria, tá? Uma matéria apresentando o herói, falando um pouco da sua história. Ele é uma criatura do Alex Raymond, né? Ele é uma criação desse grande artista, Alex Raymond. E ele foi criado na época meio que para fazer frente a personagens tipo Dick Tracy, que estavam fazendo muito sucesso, e a King Features Syndicate, que queria um personagem que entrasse nesse filão e também fizesse sucesso. E ele acabou fazendo o Flash Gordon e acertou em cheio. As revistas da editora Abril, cara, nessa época, pelo menos aos meus olhos, e aí é uma coisa que alguém pode discordar, mas aos meus olhos elas eram revistas muito bonitas e tinham muito boa qualidade. O papel era gostoso, tá? De se pegar. O colorido era excepcional. Esse colorido que a editora Abril conseguia dar nas revistas, né? Ela conseguia manter. Era excepcional, era de muita qualidade. E claro, com a arte dos artistas do Flash Gordon, com a arte do Raymond, com os roteiros muito bem escritos, ficava fácil, né? É até estranho, como eu disse, que essa revista não tenha tido mais edições. As aventuras todas sempre focadas nas explorações do Flash Gordon em vários planetas, principalmente, né, em Mongo, claro, mas em planetas ao derredor também, sempre com povos misteriosos e de aparência inusitada, tanto muito primitivos quanto até avançados tecnologicamente, criaturas, animais, que só existem nesses planetas, sempre com muita ação e muita aventura. Ó, Flash Gordon, os seres do gelo.
né? Histórias gostosas de ler, principalmente se você é fã de ficção científica e se você é fã dessa pegada mais retrô, né? As aventuras do Flash Gordon, embora publicadas aqui no Brasil nos anos 70, né? Essa foi publicada aqui nos anos 70, mas claro, eram mais antigas, haviam sido escritas anos antes, né, até que viessem para o Brasil para ser publicadas aqui, elas têm uma característica que eu considero rara. Eu estou sempre mostrando revistas muito antigas aqui no canal e estou sempre dizendo da ingenuidade do roteiro, né, de que o roteiro quase sempre é bastante ingênuo, muito mais focado na ação, com pouco desenvolvimento e com situações que realmente, na maioria das vezes, são bastante bobinhas, bastante ingênuas mesmo, coisas que você não viria hoje em dia, né? Hoje em dia você não vê isso. Hoje em dia tudo é uma trama rebuscada, cheia de reviravoltas, e não que eu não goste de absolutamente nenhum roteiro assim. Existem roteiros ótimos, mas às vezes a falta de simplicidade incomoda. Mas as do Flash Gordon, pelo menos as publicadas nessas duas revistas, elas conseguem um equilíbrio notável, cara, um equilíbrio muito raro entre as duas situações, entendeu? As histórias são curtinhas em sua maioria e mantém aquele tom ingênuo, aquele tom simplista da época, sem gigantescas subtramas no meio, mas ao mesmo tempo conseguem ser muito bem escritas, muito bem desenvolvidas e muito inteligentes. O universo do Flash Gordon era um universo muito rico, né, cara? É um universo muito rico. O personagem é imortal, né? Não vai desaparecer. Então, as histórias eram muito bem desenvolvidas dentro desse universo. Aqui já é o número 2. A qualidade, de certa maneira, se manteve, né, tanto no papel quanto na arte, no tipo de capa. E, claro, a qualidade dos roteiros e dos desenhos continua fantástica. E esse equilíbrio de roteiros que não eram exageradamente truculentos, nem tão pouco exageradamente complexos, é uma coisa muito rara nos quadrinhos que vêm daquele período, né? Então eram histórias que você lia e pensava: meu, olha só, que inteligente, que bem desenvolvido, você fica interessado. Não é, não te davam aquela sensação de pô, já acabou? Porque a gente tem muito essa sensação quando lê revistas mais antigas, né? A gente tem muito essa sensação de nossa, cara, já acabou, mas não é um já acabou que você tá lamentando e queria continuar lendo. É um já acabou de nossa, parece que faltou alguma coisa. As histórias nessas duas edições que a Abril lançou não te dão essa impressão. Elas são curtas em sua maioria, elas acabam rapidamente, mas tem ótimo desenvolvimento, tem muita aventura, tem muita ação, são muito bem escritas, muito bem desenhadas e fazem jus a todo o universo que a gente conhece do Flash Gordon e que a gente admira, né? Quando eu li essas duas edições, toda vez que eu li uma, eu sempre me deu vontade de ter mais coisas sobre o Flash Gordon e sempre me deu vontade de poder assistir o icônico filme que tem do Flash Gordon que eu acabei nunca assistindo. E curiosamente eu adquiri elas com intervalos de tempo bastante grande entre uma e outra, tá? Eu comprei esta quando eu ainda morava em Santa Catarina. Já esta aqui, se não me engano, eu comprei aqui no Rio Grande do Sul. Encontrei num sebo por aqui, né? E anos depois, né? Muitos anos depois. Então eu ainda tive essa experiência de ler esta daqui, passar muito tempo e eu encontrar o número 2, ficar muito surpreso e aí ler. Não há uma continuidade de gancho, entendeu? Não há uma história aqui que se complete aqui. São todas histórias com começo, meio e fim em ambas as edições e todas histórias muito boas. E o Flash Gordon continua sendo um excelente personagem. E quem gostou, deixa like.